A primeira coisa para ti. Thank you.
Thank you.
Como é que ele defendeu?
Anda, Jorge! Vira, Maria! Parece vira da minha terra! Este... Agora entrar ou sair ou entrar? Farto. Não é? Estou farto mesmo. Não vão ver as boas exibições fora. Não bem em treinos, mas para falar. É por isso que eles até se temem de jogar em casa. Vamos lá, equipa! Anda, fruta! Ah, filho da mãe! Nossa, vamos lá, pessoal! Vamos acreditar! Confiança, pá! Ai, agora não vai! Vamos lá, equipa! Anda! Thank you.
Compensem, compensem a falta de Salgueiral, pessoal! Vamos lá! É um a menos! Está fora de jogo! Já estás bom? Pimba! Ah, bravo, para este lado, Barros! Vejam lá se para a segunda parte vêm com menos evidências, pá!